Como é que é, pessoal? Está tudo fixe ou quê? Comigo está tudo e hoje estou aqui para trazer mais um vídeo, como prometido, um vídeo todas as semanas. Hoje é o primeiro vídeo que eu vou mostrar aqui o meu carro. Não, por acaso não é o primeiro, que eu já mostrei no anterior, mas pronto, whatever. Vou começar agora a gravar este vídeo. O meu carro já está ali pronto, vou ter que dar uma lavagem, mas eu vou para um spot melhor para mostrar assim umas filmagens do carro. E hoje está um dia de chuva, como vocês podem ver, está aqui bué cinzento. Hoje está um dia de chuva, mesmo, vai chover mesmo bué. Mas pronto, eu vou ali para um spotzito para mostrar o carro. Portanto, eu vou para lá, já nos vemos. Ok, já cheguei aqui no spot que eu estávamos a falar. Isto fica aqui em Anadia, ali perto das escolas, ali é as escolas. E eu agora vou mostrar aqui um... Como é que se diz? Um cinematic shoot sobre o meu carro. E eu espero que vocês gostem. E como vocês podem ver, este é o meu carro, pá, não é nada demais, mostrei só aqui uns shotzinhos pequeninos. Como vocês podem ver, é um Seat Leon 2007. Eu tenho alguns projetos para ele, como por exemplo, quero meter o kit do Cupra, em que basicamente a abertura dele, em vez de ser assim, passa um bocadinho mais para aqui. Quero meter uma jante 19, quero meter coilovers, para quem não sabe é rebaixar mais o carro. Quero meter farolinhos em LED, que eu não gosto de ver estes. Quero meter, como eu disse, o kit de para-choques do Cupra, em que vem mais ou menos aqui, tipo, fazer aqui uma abertura, e ele está muito sujo, este carro. Este risco aqui, como vocês podem ver, opa, o carro não é novo, né? É de segunda mão também. Quero meter vidros fumados, quero meter um alerón, quero tirar esta antena, que eu não gosto de ver esta cena. E a pintura, quero meter vinil, que eu ainda não vou dizer a pintura que eu quero meter. E basicamente acho que é isto de exterior. Quero meter luz branca. Isto aqui não quero que fique tão basso. Tenho de arranjar uma maneira, ou a comprar outro, ou dar-me um polimentozinho. O vídeo de hoje foi este. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, comentem o que é que acharam. Subscrevam-se, são novos, partilhem com os vossos colegas. É assim, o carro não é nada demais. É um carro comum que se vê agora muito. É a única cena dele que ele tem é a versão FR, que é tipo... É mediano, basicamente, é o Eco Motive, que é a versão mais baixa, é tipo a gama mais baixa da Seat Leon. Depois temos o Seat Leon normal, temos o Seat Leon FR, e depois temos o Cupra e o Cupra R, que é tipo uma coisa absurda mesmo, um carro com 300 e tal cavalos de origem. Eu agora estou a pensar em meter dois vídeos por semana, mas isso ainda é um processo com calma, né? Porque eu estou com esta pica agora do YouTube. Mas é isso, pessoal, o que é que eu vos posso dizer mais? É este o meu carro, estou com alguns projetos em mente para ele, como eu vos contei, mas isto tem de ser com calma, né? Porque não estica assim tanto. Mas é, sem mais enrolação, que eu já estou aqui a dizer as mesmas cenas. Pessoal, fiquem bem e até ao próximo vídeo.